marcham. E vem descendo o Canaã pro campo de ataque, perdeu a bola. Daniel recupera, sai jogando ali. O Giovanni Pavani, boa bola para Echaporã. Vai pro mano a mano, limpou o lance, puxou na linha de fundo, veio o cruzamento, vai entrando! Sem fazer gol. Beleza, gol contra então do Pietro, camisa 4 da equipe do Canaã. Posse de bola para o Leão Azul, vai por ali o Raimar, lentamente para a bola, enquanto a torcida faz a festa na arquibancada com esse resultado parcial. Grupo do Remo abrindo o placar 1-0. Raimar é lateral pertinho da bandeirinha de escanteio. Vai jogar a bola lá na grande área com as mãos, tomou bastante distância, está na pista olímpica. Arremessou na grande área, o toque de cabeça vai sobrando. Echaporã, a briga pela bola, tá viva. Camilo na sobra. A bola se perde pela linha de fundo, mas a bandeirinha, o bandeirinha, tava levantando ali uma posição irregular. Vem chegando a equipe do Canaã, vai daí no chute de fora, a bola passa. À direita do Marcelo Rangel. Girou o Railson. E jogou a bola à direita do Marcelo Rangel, assustando o goleirão na primeira tentativa do Canaã no jogo, primeira finalização. Um perigo, hein, Matheus? Foi a primeira vez. Dois homens na barreira. Camilo autorizado, levantamento na grande área, a bola vai sobrando!
Matheus Poletini. E aí, só tirou do goleirão do Canaã e meteu pro fundo do gol. Indivíduo competente o Ítalo, ampliando a vantagem. Agora o Remo tem 3, Canaã 0. E uma posição aí do Ítalo, que tem uma dúvida. Jogadores, a equipe do Falcão agora na marcação de novo. Daniel, Thales, mais à frente ali. Boa bola, olha a enfiada, falhou a zaga do Canaã, olha o Camilo lá, cara do gol! Gol! É do Remo! É do Remo, é do Leão, é do Leão! Camilo! Camisa 10, vacilou demais agora a zaga da equipe do Canaã, aí sobrou para ele, com experiência, capitão, escolheu o canto e meteu a bola pro fundo do gol do Matheus Poletini. Indivíduo competente Camilo, abre mais ainda a vantagem do Matheus Poletini, autorizado, correu para a bola.